Descida do Inter, pode escrever, 45 minutos e 40, bola para Dario, Dario para Escurinho, ajeitou para Falcão, de cabeça para Escurinho, para Falcão, entrou, Pantão disparou, adivinha! Segundos, Falcão, o gol do desabafo, o gol do sufoco, o filho da Dona Cisa acreditou, estufou os cordéis da Cidadela de Ortiz, estamos na Libertadores da América, o Inter já é vice de 76, rumo para o bicampeonato, Falcão, dois para o Internacional, um para o Atlético.